Oi, meus queridos, a paz do Senhor, tudo bom com vocês? Vocês podem estar estranhando, né? Que vídeo doido é esse agora de plantas? Nosso canal é diversificado, tá, gente? É porque como eu falei, não tenho muito tempo, né, para fazer as coisas, então eu gosto de filmar algumas coisinhas que eu faço. Você às vezes vê eu sofrendo, trocando uma descarga no banheiro, vê minha sofrência, meu sofrimento, né? Às vezes vocês veem minha sofrência lavando uma louça. Eita, tá o passarinho falando. O neném de mamãe. Vem cá, neném de mamãe. Vem cá, neném de mamãe. Vem o povo ver você. Aqui, gente, meu neném de mamãe. Oi, oi, oi. Ai, neném de mamãe, cuidado com o gato, hein? Vai lá, vai pra lá pra dentro, vai. O povo já te viu, vai lá pra dentro. Então, como eu tava falando com vocês, de vez em quando a gente traz uma coisa diferente, né? Então, gente, tem 3 ou 4 dias que eu comprei. Ih, começou o batuque no vizinho. Eu comprei esses adubos aqui, ó. Chegou. Tem uns 3 ou 4 dias que isso aqui tá aqui em cima dessa mesa, porque eu não estou tendo tempo de fazer essa. Vocês estão vendo? Deixa eu ver se vocês estão vendo. Acho que estão, né? Gente, eu não estou tendo tempo. Como eu falei ontem, eu fui no CRAS para resolver os problemas, né, do meu Bolsa Família, que eu já estou bastante tempo sem Bolsa Família. Faz falta, né, gente? Aí ontem eu tive que ir lá, passei o dia todo lá, de manhã, a parte da manhã, né? A parte da manhã eu passei lá. Então isso aqui tá parado aqui na mesa, esses adubo, né? Tá parado aqui já tem uns 4 dias, mais ou menos. Eu não tô tendo tempo. Não tô mesmo, gente. Vocês pensam que é brincadeira? Não é brincadeira. Ontem eu nem fiz vídeo ontem. Vídeo grande, assim, eu não fiz. Então vamos lá começar do começo. O que que nós temos aqui? Casca de banana. Olha, eu gosto de triturar isso no liquidificador para virar um farelo, sabe? Eu gosto, mas só que o meu liquidificador é novo. Meu liquidificador só tem 1 mês, tá novinho, né? Então eu não quero botar essas coisas no liquidificador novo, não. O liquidificador velho da minha mãe também eu não quero pegar hoje, não. Eu não gosto de fazer isso não, mas, né, como não teve jeito, eu cortei as cascas de banana, ficou grande, ó, eu não gosto, eu gosto de fazer farelinho. Casca de ovos também adubo. Tem pouquinho, mas tem, né? Então vamos lá, gente. Casca de banana. Eu gosto de triturar, mas eu cortei. Casca de ovos também gosto de triturar, mas eu cortei. Tá aqui. Isso você vai fazer, gente, uma vez por mês. Tem gente que faz de 2 em 2 meses, sei lá, você que sabe. Não pode fazer todo dia, porque senão você vai intoxicar a sua planta. Em vez de você fazer ela florescer, você vai matar a sua planta. Você vai matar. Tá vendo aquela margarida lá? Nem sei onde eu vou botar ela, que eu já tô com uns 15 vasos, não quero fazer mais. Vamos ver, vou dar um jeito. Ver onde é que eu vou colocar essa margarida. Então vamos lá, gente. Casca de banana, casca de ovos, né? Pó de café também. Pó de café, ótimo. Tá? Não pode fazer todo dia, não, hein, gente? Escuta o que eu tô falando, hein? Vocês não façam isso todo dia, não, porque vocês vão matar a planta de vocês. Vocês vão fazer isso. Sabe, esse mês eu já fiz. Esse mês de julho já é a segunda vez que eu tô fazendo. Mas agora eu vou dar um tempo, vou ficar observando, vou ficar no olhômetro. Se elas pararem de dar flor, eu ver que não tá dando flor, aí eu vou fazer de novo, entendeu? Mas enquanto elas estiverem dando flor, se elas ficarem o mês de agosto todo dando flor, eu não vou fazer isso de novo. Porque gasta, gente, isso aqui é carinho. Isso aqui também é carinho. Então você não, além dos produtos serem caros, isso aqui você arruma em casa, né? O pó de café no coador,
aquele pó de café que fica no coador. Você vai guardar no canto, a casca de banana também e a casca de ovos. Isso aqui você arruma em casa. Agora, farinha de osso é caro. Humus de minhoca não é muito caro não, mas a farinha de osso é. 4,14,8 também é carinho. Então, né? A gente não pode estar fazendo isso toda hora, sem contar que você vai intoxicar a sua planta. Não pode. Aqui eu tô com carvão também. Hoje eu vim preparado. Carvão. Tá vendo, gente? Que o carvão, ele é rico em... sei lá. Ferro, né? Diz que é ferro. Um monte de coisa que faz a planta... Olha, gente, eu queria triturar. Hoje eu tô fazendo um serviço de porco. Porque, na verdade, o ideal era triturar isso aqui tudo no liquidificador, isso aqui. Mas é que eu falei, meu liquidificador é novo, gente. Eu vou comprar outro liquidificador. Agora não, no final do ano. Não vem aí a Black Friday. Ai. Gente, como que eu vou botar isso? Meu Deus. Como é que eu vou botar esse carvão lá, gente? E agora? Falha nossa, eu não vou cortar o vídeo por causa disso, não. Vou botar esse carvão grande assim mesmo. Era bom farelinho, sabe? Você botar no liquidificador. Triturar isso. Mas, gente, meu liquidificador é novo, não dá, não. Nem pensar. Nem pensar. Olha o neném de mamãe falando. Neném de mamãe? Ô, neném de mamãe? O passarinho tá falando lá, gente. Olha, era bom triturar. Isso aqui é serviço de porco. Olha, se botar um negócio grande desse jeito nas plantas, vai atrapalhar. É bom fazer direito, sabe? Um liquidificador velhinho, que você tiver em casa, você triturar isso tudo no liquidificador. Eu não vou botar meu liquidificador novo aqui, não. Sinto muito. Vai assim mesmo. Ai, vou até tirar esse excesso de carvão. Depois eu vou arrumar um liquidificador velho, gente. Na próxima eu vou fazer um vídeo direito, tá? Com liquidificador apropriado. Pra triturar esse carvão, triturar... Ai, ai, ai. Então tá, vamos lá. O que é que temos aqui de novo? Pó de café que eu tirei no... Que eu tirei do coador. Pó de café passado, que você já fez o café, tá? Casca de ovos, também é bom triturar no liquidificador. Um dia eu vou fazer. Vou pegar um liquidificador velho, vou triturar. Eu acho que eu vou fazer. Ô, Rebeca! Pega lá o liquidificador da tua avó pra mim, por favor. É, não demora muito não. Pega lá pra mim. Gente, eu vou fazer direito. Eu vou tentar. Será que eu vou conseguir, gente? Eu vou botar isso tudo no liquidificador. O que é que nós temos aqui? Pó de café que você vai tirar do coador. Um pó que você já fez o café. Em vez de você jogar fora, você vai... Casca de banana. Já comeu a banana. Casca de ovos. E o abençoado do carvão. Isso tudo aqui é um forte adubo para as plantas. Se você tiver casca de batata, se você tiver casca de cenoura em casa, casca de legumes também. Bom, chegou um liquidificador aqui velhinho. Vamos tentar. Eu gosto de fazer direito, sabe? Esse negócio de fazer as coisas errada não dá certo não, né, gente? Né, gente? Com a cabeça, meu irmão. Vamos fazer direito? Vamos. Então, isso tudo aqui que eu coloquei aqui. Casca de ovos, casca de banana, pó de café, carvão. Então, vamos triturar aqui no liquidificador. Esse liquidificador aqui é da minha mãe. É um liquidificador velhinho que tem lá. Ah, não vou botar meu liquidificador novo aqui, não. Mas não vou mesmo. Depois eu vou ficar com nojo.
Vamos lá, vamos tirar esse carregador daqui. Ai. Vou botar um pouquinho d'água, gente, para poder ajudar a dissolver. Senão, né? Pode ser que dê tilt. Cadê a tampa do liquidificador, gente? Ah, tá aqui. Tem alguém enrolado aí? Tem alguém enrolado aí. Tá sofrendo, né? O liquidificador tá sofrendo. Vou botar mais um pouquinho d'água. Não é bom botar água não, mas como, né? Pode quebrar o liquidificador, que não é nem meu. Vamos lá de novo. Agora sim. Dá até pra botar mais um carvãozinho, né? Não dá? Dá. Agora que vai triturar, bota mais um carvãozinho. Mara, ó, se vocês verem eu cantando um pouquinho, é porque pra abafar o som da rua, tá? Gente, bati aí. Pó de café, casca de ovos. Pó de café, casca de ovos. Esse vídeo vai ficar grande, hein? Deixa eu tirar o liquidificador daqui. Gente, vocês não escutaram o palavrão não, né? Lá na rua, gente. Misericórdia. Vou ter que cantar um louvor de vez em quando pra abafar o som da rua. Então agora nós vamos pegar isso tudo que nós batemos, pó de café, casca de ovos, vamos botar aqui. Casca de ovos, pó de café, casca de banana, carvão. Tá vendo, gente, como faz falta um liquidificador velhinho? Ah, não, meu liquidificador novo eu não vou botar nessa, isso não, eu vou ficar com nojo. Fazer uma vitamina, né? Por mais que esteja lavadinho, água e sabão lava tudo, mas eu vou ficar com nojo. Então, esse liquidificador aqui da minha mãe quebrou um galho. Vou lá. Então, pó de café, carvão, casca de ovos, casca de banana. E agora nós vamos fazer o quê? Humus de minhoca. Vamos para o humus de minhoca que tá aqui. Ó, é um humus de minhoca, não é muito caro não. Se eu não me engano, isso aqui acho que foi, eu acho que foi R$7. Quantos tem aqui? Ou isso aqui é? Ai, gente. Acho que tem 1 quilo, acho, sei lá. Tô mostrando aqui não. Eu acho que foi R$7. O que que eu vou fazer aqui? Eu tô com uns 15 vasos, mais ou menos. Ai, será que eu tenho coragem de botar 15 colher aqui? Vamos ver. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10. Ai, meu Deus. 11, 12, 13, 14, 15. Ai, gente. Meu humus. Deixa aqui. Também isso aqui eu vou fazer. Agora eu não vou fazer tão cedo. Eu não vou fazer mês que vem de novo, não. Vou ficar olhando. Se a planta parar de dar flor, pode demorar 2 meses, 3, eu não sei. Aí eu vou fazer de novo. De repente agora só lá pra... Nós estamos praticamente em agosto, setembro, outubro, novembro. De repente agora só em novembro que eu vou fazer isso aqui de novo. É, gente, porque, né? Olha o precinho desse 4,14,8. Muito caro. Não dá pra tá fazendo todo mês, não. Só se eu fosse rica, né? Eu não sou rica, olha como é que ele é. Tá vendo? Gente, eu não vou botar 15 colher aqui, não. Vamos ver quantos que eu vou botar.
Muito caro esse negócio. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Porque na verdade, se eu tenho 15 vasos, eu ia com certeza. Fora os vasos da casa da minha mãe, que eu vou pra lá também, adubar lá. Eu ia gastar umas 20 colher, botando uma colher em cada vaso. Então não adianta nem ficar chorando, né? Vou dar só mais 3, pronto. Tem que ser caro, gente. Agora só em novembro que eu vou mexer nisso. Ou em dezembro, vai depender das flores. Se elas... Eu vou observar quando que elas vão parar de dar flor. Aqui, ó, farinha de osso, torta de mamona, pra florir, tá vendo? Um ótimo adubo. Vamos lá. Olha o passarinho cantando, gente. Neném de mamãe. Neném de mamãe. Ele fica repetindo tudo que eu falo. Ele imita minhas risadas, o passarinho. Imita minhas risadas. Aí eu falo pra ele, o que que foi? Eu falo assim pra ele, o que que foi? Aí ele fica pra mim, o que que foi? Olha lá, meu assovio, assovio pra ele, ele assovia pra mim, é uma graça. Mas vamos lá, vamos continuar aqui, né? A torta de mamona e a farinha de ouro. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gente, isso é tão caro. 13, 14, 15. Pronto. Gente, isso aí é o passarinho, tá? É a minha calopsita que eu já mostrei pra vocês. Ele adora assoviar. Bom, agora você vai misturar isso aqui tudo. Vocês estão vendo? Vocês estão vendo o que eu tô fazendo? Agora eu vou misturar isso aqui tudo. Né? Que foi o... pó de café. Foi a... a casca de banana. E a casca de ovos. O carvão. Tá vendo, gente? O 4148 tá aqui, ó. Que é um ótimo adubo, meio carinho, mas é ótimo. Humus de minhoca. Farinha de osso. Gente, isso aqui, quem tem dinheiro, quem tem condição, que não é o meu caso. Ô, Jesus bendito! Não é meu caso, né, gente? Eu não sou rica. Quem tem condição pode fazer isso uma vez por mês, tá bom? Mas quem não tem condição, vou botar mais um pouco aqui de pó de café. Sobrou ali, né? Quem não tem condição, né, gente, vai ficar de olhômetro nas plantas. A planta parou de dar flor, não quer mais dar flor, aí você vai fazer esse adubo, tá bom? Vai fazer essa mistura aqui. Aí, o vaso que for muito grande, você vai colocar 2 colheres desse adubo. Se o vaso for muito grande. Se o vaso for pequenininho, você vai botar 1 colher só. Tá bom? Pra você não... pra você não prejudicar a planta. E outra coisa, não pode botar perto da raiz. Que se você colocar esse adubo perto da raiz, você vai matar a sua planta. Tem que ser afastado da raiz, tá bom? Eu vou fazer uma demonstração pra vocês em alguns vasos. Não vou fazer em todos, porque senão esse vídeo vai ficar muito grande. Ai, peraí. Deixa eu conseguir ver se eu consigo tirar aqui o carregador que agarrou. Tirei. Então, eu vou fazer a demonstração só em alguns vasos. Não vou fazer em todos, não. Os outros eu vou fazer em off. Fazer em off. Ninguém vai ver. Tá bom?
Aqui tem humus de minhoca, como eu já falei. 4148, farinha de osso com torta de mamona. Pó de café. Ah, eu já falei, né, gente? Não fica repetindo toda hora, não. Vamos lá no serviço, que senão esse vídeo vai ficar muito grande. Vem comigo. Como eu falei no outro vídeo, vem comigo, meu povo. Vamos começar pelo começo, por essa planta aqui. Opa! Vai derrubar o telefone, Érica? Acho que não, né? Gente, eu tô enxergando nada, que o sol tá me cegando. Tem essa... Aí eu vou ter que ser aqui rápida por causa de palavrão, gente. Aqui tô na beira da rua. É um problema sério, só Jesus. Tem que ser muito rápido aqui. Tá vendo aqui que bonitinho? Olha, não sei se vocês estão vendo esse sol. Eu não tô enxergando nada, eu já sou cega. Sou cega de natureza, hein, do sol na minha cara. Tá vendo, gente, essas mudinhas aqui pequenininhas? É dela, ó. É dessa crista de galo aqui, ó. Ela jogou semente pra cá, pra terra, ó. Cheio de mudinha que tá, tá vendo? Que gracinha. Ela sozinha se reproduz sozinha. Sozinha, tá vendo? Não é bonitinho, gente? Eu acho. Tem gente que fala, ai, que mulher boba. Eu acho isso aqui maravilha. Emocionante. Adoro. Essa aqui eu já tirei, ó. Já tirei daqui. Daqui mesmo, lá. Ela deu uma murchadinha. Aí eu tirei, ó. Eu boto tudo assim no papel, assim, toalha. Pra não dar umidade na semente, tá vendo? Olha quanta semente. Essa crista de galo aqui secou. Olha quanta semente. Aí eu tirei, ó. Você vai batendo nela assim, ó. Vai caindo as sementes. Tá vendo, gente? Que bonitinho. Aí depois é só plantar. Plantando no lugar, né, gente? Aqui tem que ser rápido, que sabe que aqui as emoções da rua. Ai, meu Deus, né? Sabe que a sonoplastia da rua não perdoa. Se vocês escutarem algum palavrão aí, já sabe, né? Então vou ser rápido. O que você vai fazer? Você vai fazer. Eu tenho que ter cuidado, tá vendo aqui? Tá cheio de mudinha. Eu tenho que ter muito cuidado aqui. Ô, Deus, pra não matar as mudinhas. Adubar a terra sem... Eu vou fazer um buraco. Não tem nem onde botar. Porque se eu fazer aqui, vai pegar na raiz. Gente, tá difícil me adubar essa daqui, hein? Eu vou vir aqui pra esse cantinho aqui. Tá vendo? Porque tá cheio de mudinha. Ali tá cheio de mudinha. Da crista de galo. E pra lá tem as raízes das plantas. Fica difícil de eu adubar esse vaso. Eu vou fazer um buraco aqui, bem fundo, ó. Maravilhoso. E agora eu vou pegar uma colher. Uma colher deste adubo aqui. Eu preparei, vocês viram. E vou colocar aqui, nesse buraco que eu fiz. Sabe por quê? Como eu falei, aqui tá cheio de raízes das plantas, né? No meio. Aqui tá cheio de mudinha que eu já mostrei pra vocês. Então eu tenho que pegar aqui bem nesse canto aqui do vaso, longe das raízes, e colocar. Aí conforme você for botar água nesse vaso, sabe? Vai arrastar pra lá. A água vai arrastar o adubo pra lá, por debaixo da terra. Não pode botar adubo, gente, nas raízes da planta, não. Pelo amor de Deus, não pode. Vou botar mais uma colher bem cheia, porque esse vaso é grande. Aqui nesse canto. Longe das mudinhas e longe das raízes das plantas. Pronto. Pode fazer assim, botar ali no... Sabe, gente, longe das raízes, senão você vai matar a sua planta. Não esqueça disso. Pronto. Conforme você vai jogar água, aí o adubo vai devagarinho, vai, né... Tem que adubar, gente, porque as plantas, ela absorve todo o nutriente, toda a vitamina dessa terra. Durante 2 meses, mais ou menos, ela vai tirar toda a vitamina dessa terra, essa terra vai ficar morta. Aí ela não vai dar mais flor, não vai desenvolver. Então, 2 vezes por mês, 3 vezes por mês, né, você tem que adubar essa terra. No cantinho, longe da raiz,
E se você adubar a pedra da raiz, você vai matar a sua planta. Tá bom? Vambora, gente. Vambora lá pro outro lado, porque o povo aqui sabe, né? O povo aqui é... O povo aqui só Jesus na causa. Bom, gente, vamos adubar esse daqui. Vamos adubar este vaso. Deixa eu chegar pra trás, eu tô meio enrolado. Chegar pra trás aqui. É assim, do jeito que eu falei. Não tem mistério não, tá entendendo? Você vai pegar aqui, tá até mais fácil, porque aqui não tem muda. O outro ali que eu mostrei tinha muda. Esse aqui tá até mais fácil, não tem muda aqui, tá vendo? Então você vai pegar essa parte aqui longe das raízes, vai fazer aí um buraco. E vai colocar esse vaso, como é grande, você pode colocar duas, três colheres longe das raízes, tá, gente? Pelo amor de Deus, não vai matar sua planta. Bom, longe das raízes. Você vai pegar aí uma colher, ó, botar nesse buraco. Duas, três colheres de adubo, porque esse vaso aqui é bem grande, né? Bem grande, tem muitas plantas. Longe das raízes, pelo amor de Deus, gente. Pra você não matar a sua planta. Aí, conforme você vai jogando água aqui, devagar esse adubo vai lá pra raiz. Tá bom? Não tem mistério, tá vendo? O vaso, se for muito grande, você bota duas colheres cheias ou três. Assim eu vou fazer em todos os outros. Né? Eu não vou ficar mostrando, não. Senão eu vou ficar aqui o dia todo. Gente, eu não sei onde eu vou botar aquela margarida. Eu tô aqui pensando. Aonde que eu vou colocar essa margarida? Porque eu não sei. Tá uma gritaria ali na rua, vocês já escutaram, né? Ai, eu não sei onde eu vou botar essa margarida, não. Porque eu já tô cheio de vaso. Ah, meu pai. Será que vai dar pra me mostrar pra vocês? Se o povo da rua deixar, né? Não xingar nenhum palavrão. Ai, vai dar pra eu mostrar pra vocês. Tá vendo que bonitinha? Ela ainda tá abrindo. Ela é novinha, ela ainda tá abrindo, ó. Eu não sei onde vou plantar essa margarida, não. Eu tô aqui pensando. Vê quantas mudas tem aqui. Acho que tem uma só. Gente, a margarida é ótima. É, tem uma só. Não vai dar pra tirar muda agora, não. A margarida, ela com o tempo, ela vai dando muda aqui embaixo. Dentro do vaso você vê umas mudinhas assim, aí você tira devagarinho, puxando sempre um pouquinho de raiz, que dá uma nova muda. Quando isso acontecer eu vou mostrar pra vocês. Agora não tem não, tá olhando aqui? Agora não tem não, tem uma muda só. Agora não tem. Daqui você faz um montão, ela faz umas mudinhas, ela vai puxando pra cá, um monte de mudinha, vai se afastando assim, aí você vê com raizinha, você puxa com raiz. Onde eu vou plantar essa margarida, gente? Nem sei. Ai, nem sei. Tô aqui pensando. Meu Deus, onde é que eu vou botar? Onde eu vou botar? Ah, já sei, vou botar aqui. Fazer mais um vaso. O que eu posso fazer? Posso fazer nada. Eu não queria. Eu não queria fazer outro vaso. Mas, enfim, né? Tem jeito? Não tem? Vou botar ela aqui mesmo. Ah, essa terra tá dura. Maravilhoso, maravilhoso. É Cristo que salvou-me a mim. Maravilhoso.
Sim, maravilhoso. É Cristo que vive em mim. Nunca podia saber. Gente, tem um plástico aqui, que é isso? Ai, não atrapalha não, plástico. Meu Deus. Nari, nari, la, nari. Nari, lari, la. Nari, lari, la. Olha que bonitinho. Vamos botar aqui essa margarida. Vamos acabar logo com esse vídeo, né? Começa os vizinhos ali me ajudar na sonoplastia. Gente, essa margarida vai ficar aí mesmo. Acho que não tá muito minha cabeça, não. Porque os vasos estão tudo cheios de planta. Pronto, tá plantado. Gosta de sol, tá? Margarida gosta de sol, gente. Tá vendo aí? Que bonitinho. Agora eu vou aqui adubar essa terra da margarida. Como esse vaso aqui é pequeno, eu vou colocar só 2 colheres. Tá vendo? Fiz um buraco aqui, como sempre, longe da raiz. Aqui atrás do vaso, ó. Longe da raiz. Vamos colocar aí 2 colheres do adubo. Aqui, ó. 2 colheres do adubo aqui. Aqui bem longe da raiz. No cantinho do vaso. Tá bom? Isso aí. Então, gente, eu vou ficar no olhômetro. No olhômetro. Essas plantas pararem de dar flor, aí vai chegar a hora de adubar de novo. Eu não vou adubar todo mês porque eu não sou rica. Não sou rica. E pode intoxicar a planta. Pode intoxicar a planta. Esse negócio de adubar todo mês, você pode matar a sua planta. Então, vai ficar no olhômetro. Elas estão dando flor, tá vendo? Vou adubar hoje e depois eu vou esperar. Não vou adubar mês que vem, não. Nada de adubar mês que vem, porque elas estão todas florindo. Gente, vocês estão vendo o que eu tô vendo? Aqui, gente, uma aranha aqui, ó. Vocês estão vendo que eu tô vendo, gente? Olha uma aranha aí. Olha aí, gente. Que bonitinha a natureza, olha. Vou deixar, não vou tirar, não. Deixa a bichinha aí, né? Fez uma teia, tadinho. Deixa ela aí. Gente, vou parar o vídeo. Não vou mostrar eu adubando todos os vasos, porque vocês já entenderam, né? Faz um buraco bem longe da raiz. E bota aí, se o vaso for grande, bota 3 colheres. Se o vaso for pequeno, bota 2. Se o vaso for minúsculo, bota 1 só. Bem longe da raiz. Tá bom, gente? Ainda tem um jardim lá atrás. Ainda tem um jardim lá atrás. As outras flores lá de trás, que agora eu vou pra lá adubar também. Esse vídeo vai ficar muito grande. Essa princesa aqui foi que eu plantei agora, né? Já adubei também. Bom, gente, vou lá. Beijo, a paz do Senhor. Tudo de bom pra vocês. Obrigado por me acompanhar aí no meu dia a dia. De vez em quando a gente vai trazer um vídeo assim diversificado pra vocês, tá bom? É, porque, como eu falei, nosso tempo é escasso. Não parei por aqui. Agora eu vou lá atrás adubar as flores lá de trás, que eu tenho lá atrás, outro jardim. Vou demorar. Vou na casa da minha mãe adubar as plantas dela, que lá também tem vaso. Vou na casa da minha irmã com esse adubo aqui que eu fiz. Vai ter que dar pra todo mundo, ó, né? E vou adubar tudo, na casa da minha mãe, na casa da minha irmã, aqui em casa, no jardim que eu tenho ali atrás. Tem outro jardim ali atrás, gente, você já sabe, né? Vamos lá? Será que dá? Pra vocês, vamos lá. Vou agora pro jardim aqui de trás, adubar as flores aqui de trás. E depois vou na casa da minha mãe, adubar as flores da casa da minha mãe. Tá vendo, gente? É muita coisa. O meu dia é muito, muito corrido. Muito corrido mesmo. E é por isso que às vezes eu trago esse tipo de conteúdo. Né? Porque pra vocês verem que não é porque eu não quero fazer vídeo. Eu tenho muita coisa pra fazer.
Agora eu vou aqui adubar aqui essas flores, todas essas flores, que são muitas. São muitas, muitas. Eu vou para casa da minha mãe, vou para casa da minha irmã. Então eu vou parar por aqui, tá bom, gente? Vocês já aprenderam aí a fazer o adubo. Ficamos mais um pouquinho junto, não foi? Beijo, Deus abençoe vocês. Amo vocês. Até o próximo vídeo. Beijo, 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 beijo. Fui!